Galera da Palio, da Uno, Siena, qualquer carro que tiver esse barulho na porta, ó, é fácil de resolver, ó. Esse barulho aí é esse parafuso aqui, ó. Vou dar uma pausa no vídeo e vou mostrar como é que faz para resolver, ó. Pera aí. Você vai tirar esse parafuso aqui, ó. Você vai tirar essa peça e vai colocar um plástico nele. Vou mostrar. Só não vou mostrar tirando para o vídeo não ficar longo, para ser um vídeo curto, hein. Mas é só tirar esse parafuso daqui, ó. Uma polca que tem aqui embaixo. Tira a polca e bate no parafuso que ele sobe. Aí, ó. A chave que tira é uma chave 10, ó. Só afrouxar o parafuso, ó. Não tira a polca toda não, dá uma batidinha pra ele poder dar uma subida lá, ó, pra tu poder tirar ele, ó, tá vendo? Depois é só terminar de rosquear com a mão, ó, como ele tá fazendo. Tá solto o parafuso. Ó, esse pedacinho aqui do parafuso só que pega a peça, ó. Esse pedacinho aqui, ó. O que que você faz? Você vai medir isso aqui e vai cortar um pedaço de garrafa PET. Só esse pedacinho aqui, ó, esse tubinho aqui. Vou dar uma pausa aqui que eu vou cortar a PET. Aqui, ó, garrafa PET cortada. Tá vendo aí, ó? Garrafa PET cortada. Vou medir lá e vou cortar um pedacinho, fiando. Vou medir lá. Aí, galera, ó. Depois de cortada aqui, ó, um pedacinho de fita PET, da fita PET cortada, o que que você faz? Você bota ela aqui no lugar. Faz aí, Cristiano. Coloca ela no lugar, ó. Colocou ela lá no lugar? Um pulo do gato. Prende ela no lugar. Dá uma esquentadinha com isqueiro para ela ficar no formato direitinho, ó, para ficar fácil, ó. Só uma esquentadinha só com isqueiro rápida, não precisa tacar muito fogo não, que ela já vai dar uma modeladinha para ficar fácil de colocar, ó. Depois disso, ó, é só cortar o excesso. Tá vendo? Ela já fica no formato, ó. É só cortar o excesso. Agora, ó, o pulo do gato, depois da pecinha de plástico feito, ó, você coloca ela no lugar, tem que tirar a peça e enfiar primeiro, Cristiano. Tem que tirar, tem que botar ela... Não, puxa a peça aqui, tá vendo aí, ó? Foi bom dar esse erro, ó. Você puxa a pecinha, enfia ela lá onde entra o parafuso, ó. Colocou ela lá na posição do parafuso, ó. Aí a pecinha de plástico tá lá no lugar, ó. Colocamos já no lugar lá a pecinha de plástico. Ó. Encaixa ela ali e empurra lá pra dentro. Regulou? Só meter o parafuso. Agora, cadê o barulho? Carro zero, parceiro. Carro zero.